Muito bem, trailerando, estou aqui com o Altair da S-Trailer. Tudo bom, Altair? Tudo bem, como é que vai, Ricardo? Tudo a bem? Fábrica da em Canoinhas, né? Isso. Canoinhas, que é 2 horas e meia daqui. Daqui, bem entendido, nós estamos na Expo Motorhome, né? Não é daqui onde eu moro lá, porque daqui dá umas 8, 10 horas. Mas aqui da Expo Motorhome, próximo de Curitiba, dá umas 2 horas e meia, né? Exatamente, está na divisa com o Paraná, né? A cidade de Canoinhas fica bem próximo de Curitiba. Isso aí. O que você trouxe para mostrar na Expo Motorhome, Altair? Bom, é a primeira edição da feira que a gente está vindo com a nossa empresa, né? A gente já participou das outras edições junto com a Itu Trailer, a qual a gente também é revenda deles, né? Nós somos a primeira revenda da Itu Trailer no Brasil. Olha só. E agora a gente veio a gente chama solo com o nosso produto. Nós trouxemos o trailer AS36 para mostrar aí para o público que vem até a Expo Motorhome. Então vamos dar uma mostrada para eles aí, vamos ver. Primeiro por fora, né? Vamos lá. Depois a gente mostra por dentro. Vamos lá. Vou mostrar o outro, né, que você falou? Isso. Tá mais completo? Isso mesmo. Então, na verdade, ele é um trailer completo, né? Tá. Ele, para bem resumidamente, são apenas 2 itens que são opcionais, que é painel solar e máquina de lavar roupa, que a gente considera que é muito do perfil de cada campista, né? É verdade. O restante do trailer é completo, desde cozinha externa, né? Então, não é opcional? Não é opcional, cozinha externa é de série. O cara compra, vem. Exatamente. Tá. Então, quando o cara vê o preço, é o que isso, a gente vai ver que ele vai levar. Exatamente, exatamente. Na versão completa, tá tudo incluído, né? Ah, legal isso aí. Todo, né? Todo aqui da fábrica de Curitiba, do Lincoln Todos. Esse é um diferencial, pessoal, que é bom. Quem tá atrás de trailer, são 2 coisas importantes que eu sempre falo até aí. Primeiro é essa de ver os opcionais. Porque às vezes a gente mostra trailer, mas muitas das coisas que a pessoa tá vendo é opcional. E a pessoa acha que aquele modelo que ela tá vendo, que a gente mostra, que por acaso é aquele modelo, é aquele que ele vai comprar. E chega lá, ela às vezes fica meio assim, porque assim, ah não, mas esse é opcional. Então isso tem muito, né? Exatamente. Na indústria. Você fala assim, olha, porque cada fabricante tem uma política, né? Alguns fazem bem básico e aí você vai acrescentando o que você quer conforme o seu bolso. E outra coisa que é importante que eu falo é o seguinte, Altair, é a rede de atendimento. Você sem tem dúvida, parceria com a Itu Trailer, então quer dizer, o pós-venda, o que legal, você comprou o teu trailer e tal, isso aqui. Mas vamos supor, você está longe pra caramba e aí você precisa de alguma coisa, você não vai precisar voltar até Canoinhas, você tem a rede de parceiros que pode te atender. Em cima do trailer. Exatamente. Isso é muito importante. Exatamente. Isso é muito importante. Você não vai ficar na mão, não vai ficar na estrada. Quer dizer, você imagina você tá lá, sei lá, São Paulo, Minas Gerais, aí deu um problema, você precisa dar uma olhada no trailer. Aí você tem que pegar o seu trailer e ir até Canoinhas, quer dizer, você vai perder 3 dias, né? No mínimo, exato, né? Um para ir, um para ele ver e arrumar, se der para arrumar em um dia, e outro para voltar. Exato. E quando você tem uma rede de atendimento, que a S-Trailer tem, por causa da parceria e por causa exato. Do tempo que eles estão no mercado. Então, o pós-venda é muito importante na escolha. É fundamental, isso é um diferencial da nossa empresa, né? Desculpa então, ter interrompido, mas vamos lá no... Não, essa informação é super importante, né? Essa informação que você passou agora é super importante. Então, continuando, né? Aí nós temos como padrão de série também todas as janelas de acrílico duplo, né? Já com tela mosquiteira e blackout, são janelas importadas. Ah, já tem blackout. Então, esse é um diferencial porque o acrílico, ele por ser duplo, primeiro que é mais leve do que vidro temperado. E segundo que entre as 2 chapas de acrílico tem ar. E ar é o melhor isolamento térmico e acústico que existe. Então você tem todo um conforto térmico em função das janelas, né? Entendi. Aí a gente utiliza desde a escada também, importada dos Estados Unidos, né? É tudo produto que tem de melhor no mercado, a gente utiliza nos trailers. É a mesma escada do Minimberg. Exatamente, é extremamente prático. Tá pronto para viajar. É a escada que eu tenho. Então são diferenciais que a gente adota no trailer, né? Você tem aqui na frente, também é uma prática que a gente tem, colocar o ar-condicionado pro lado de fora do trailer, né?
Para que você não tenha esse, ó, agora nesse momento o ar está funcionando, se percebe que tem ruído, né, e tem um pouquinho de vibração, comum do ar condicionado. Se isso aqui estiver lá dentro do trailer, ele vai te incomodar principalmente à noite quando você quiser dormir. Então a gente coloca pro lado de fora. Outro diferencial também, a gente adotou chassi, eixo e sistema de freio, tudo da Alco, importado da Alemanha. É o que tem de melhor no mercado, é um dos melhores fabricantes do mundo. Então também, nosso trailer, a gente utiliza todo o chassi, eixo e sistema de freio da Alco. Vocês vão ver que poucos trailers têm duas tulhas externas, né? Principalmente os trailers compactos como é o AS36. Nós temos duas tulhas externas e tulhas bem grandes, né? Nós temos aqui 900 por 450 milímetros. Isso faz com que você consegue colocar uma churrasqueira portátil, você consegue colocar uma cadeira de praia, tudo na tulha externa. Bem amplo, iluminado. Isso. Um outro diferencial que a gente não abre mão no AS36, no nosso produto, é a segurança do campista. Então o aquecedor de passagem, a gente monta pro lado de fora do trailer, né? Isolado do espaço interno, para não ter nenhum risco com monóxido de carbono e GLP. Então fica pro lado de fora. É. Que aliás, recentemente morreu um casal em Gramado, né? Isso. Por conta do vazamento. Eles não perceberam, alugaram o trailer, foram dormir, não perceberam, né? A coisa ficou feia lá, eles morreram. Como a gente diz, acordaram mortos. É, infelizmente. Então, esse diferencial aqui realmente é muito importante e é uma coisa que poucas vezes eu vi, viu? Parabéns. E a gente adota isso como padrão, a gente não abre mão da questão de segurança. Parabéns, né, pelo projeto. Bocal de enchimento de água também, Valterra, importado dos Estados Unidos, né? Como falei anteriormente, a gente procura colocar o que tem de melhor no mercado no trailer. E mesmo assim a gente consegue num valor bem competitivo no mercado, né? As pessoas sempre perguntam, nós não vamos falar de valor, gente, pelo seguinte, o vídeo, vocês têm que entender, ele fica ad eternum. Vocês estão vendo aqui um ano, daqui dois anos, daqui cinco anos, o valor vai ser outro, obviamente. Não sei nem se a linha ainda vai estar, se vai ter uma coisa mais moderna, enfim. Então, o negócio é entrar no site, astrailer.com.br. Isso. Aí você tem os modelos, você tem o contato, você tem os importados, você tem tudo no site lá. Ou até, se for possível, fazer uma visita lá e bater um papo com o Altair. Aí você entra em contato, dá uma ligada, manda um e-mail, eles vão responder, vão te passar todas as informações, orçamento, tudo que você quiser. É isso mesmo. As lanternas também a gente utiliza o que tem de melhor no mercado nacional, que são da Sinal Sul, lanternas em LED, né? São lanternas bem bonitas, elas são sequenciais. Então o próprio pisca aqui, ele é aquele pisca sequencial, dá um efeito bacana na estrada, à noite. Chama atenção. Fica bem bonito, né? Step de série também, né? É um item básico do trailer que tem que ter, né? Não tem como sair viajar sem o trailer sentar com o step. Ó, tá aqui o site pra quem? Ah, isso pra mesmo. Quem não marcou, tá aí. Ó. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link pra você clicar. Que eu sei que tem gente que é muito preguiçosa, não vai se dar o trabalho nem de querer escrever o www. Então você clica na descrição que você já vai pro site direto. Vamos dar uma olhada lá dentro, Ricardo? Que é isso que o povo quer ver. Entramos no... Ó, já percebe que ele é amplo. Apesar do tamanho, ele é maior por dentro do que por fora. Exatamente, esse é também um diferencial grande do trailer, que normalmente trailers... Peraí, desliga a televisão, porque dá problema de... Dá problema de... Da interferência. Não, dá problema de direitos autorais. O YouTube capta e aí me corta o vídeo. Vamos começar outra vez. Mas você vai editar daí? É, lógico. Então, ó, já entrando a gente já vê que ele é amplo, né? Ele é grande por dentro. Parece pequeno, parece menor por fora, não parece pequeno, parece menor do que ele é. Você tem essa área aqui é bem ampla, né? É difícil mostrar no vídeo às vezes. Sim. Porque as pessoas têm, mas olha, é bem amplo mesmo. Aqui é a cozinha. Conta aí você. Esse é um diferencial, Ricardo, que a gente tem no nosso trailer também, que a gente chama que ele é um trailer compacto por fora e muito confortável por dentro. É, mas é mesmo. É difícil você ter uma cama desse tamanho num trailer com 3,80 metros. Essa cama tem 1,40 de largura,
por 2,5 de comprimento. Então foi legal até ontem que nós tivemos um cliente aqui que tinha quase 2 metros de altura. E ele veio e disse, ó, se o teu trailer passar no teste, é o trailer que eu provavelmente vá comprar. Ele chegou aqui, deitou, e viu a cama e disse, nossa. E ele é uma pessoa de 2 metros de altura. E o pé direito também é bem alto, né? 2,3. Ah, então, me filma aqui, ó. Eu tenho 1,83, eu sempre faço isso pra pessoa ver, ó. 1,83, mais um palmo aqui. Exatamente. Tá bem, bem alto. Isso é importante para quem é alto, porque se você tiver que dar aquela baixadinha para desviar de ar-condicionado... Desconfortável, né? Nossa, chega o fim do dia, você fica arrebentado. E outro grande, que também pega assim na paixão do pessoal quando vê o nosso trailer, é quando ele entra no banheiro e vê o tamanho do box. É. Que é outra coisa, às vezes, que incomoda o campista, é o tamanho do box. É. Nosso box tem 80 por 80. É. Então, dá pra... Vocês sabem que tamanho de box, eu não posso abrir minha boca. Quem já viu o meu vídeo, eu não vou falar nada, porque esse vídeo já é muito polêmico, eu não vou falar nada, mas eu vou pedir pra ele me filmar outra vez. Pra vocês verem, eu tô tomando um banho virtual aqui. Só cuidado aqui que tem o zoom aí, pra não mexer no botão. Nossa senhora, isso aqui dá pra tomar mais de 2, filho. Olha só. Olha, dos trailers que eu vi, viu, sem exagero, esse acho que é o maior banheiro. Tá? Ó, ó, ó. É muito grande. É muito grande. É muito grande. Realmente muito grande. E ó, monocomando. Deixa eu mostrar aqui. Tá? Monocomando, que é um conforto. Na hora que você tá tomando banho, você regula na hora, não precisa ficar temperando com um, temperando com o outro. Parece bobagem, mas na hora do banho é importante. Uma ducha que é grande, né? Generosa. Muito legal. Iluminação, perceba, porta. Perceba, Ricardo, você é uma pessoa alta, né? É. A base do box, ela tá elevada, quase 10 centímetros. E mesmo assim, o chuveiro não tá... Ó. Vai passar por cima da sua cabeça para você tomar banho. É. Isso é legal também. É realmente um... Esse é o banheiro que todo mundo sonha. E ó, fora o estilo, né? Que é bem bonito, né? É. Tá? Ó, recortadinho. Vários nichos pra colocar. Aqui tem, ele é bem cheio de... Mulherada pira. Mulherada pira nas prateleiras. Bem legal, bem legal. A cama que ele falou. O ar-condicionado aqui, a saída. Ar-condicionado quente e frio, né? Pra regiões frias também você tem a opção que ele é quente. Aqui micro-ondas, geladeira. Como é que é essa geladeira, Altair? Isso é um frigobar que funciona no inversor, ele é 220 volts, né? Tá. Mas a gente tem um inversor de 1000 watts que funciona o refrigerador com o trailer fora da energia externa. Se o cliente quiser, né, adiciona um pouquinho no custo, mas não é um valor tão alto, pode ser transformado para 12 volts. Tá. Né? Aí tem um consumo ainda menor de energia 12 volts. Tá, aí é a opção do cliente. Exatamente. Mas não é a opção, a geladeira vem, né? Como você falou. Sim, tem padrão, nada... padrão. 93 litros, né? Padrão, geladeira num tamanho bom, né? Tá. Então a geladeira é de série. Tudo que você está vendo aqui é de série no trailer, né? Tá. TV, Smart TV 24 polegadas, antena de TV importada dos Estados Unidos também, da Winnegar. Aqui, ventilaçãozinho, exaustorzinho. Duas claraboias, né? Duas com exaustor, né? Uma no banheiro e outra na cozinha também. É isso. E aqui a dinette. Aqui também a mesa baixa vira uma cama e outro diferencial é que dorme um adulto aqui, né? Não é um dinette para uma criança somente. Ele tem 70 de largura por 2,5 de comprimento. Olha lá. Então dorme tranquilamente um adulto. Confortável. Exatamente. Confortável. Não é aquelas camas de 1,75. Exato. Cama para não. Exatamente. Só serve para criança. Então você consegue abrigar aqui 3 adultos confortavelmente. E esse trailer está configurado para 3 pessoas. Mas a gente tem opção ainda na fabricação de fazer um beliche aqui aí para uma criança. Então daria para 3 adultos e mais uma criança, para 4 pessoas. Tá. Aqui tem mais um nicho para guardar coisas, os armários aéreos. Muito bom. É isso. Então é o seguinte, gente. Quem quiser mais detalhes, como a gente falou, vai lá no site. Isso. Ou dá uma ligada, conversa com o Altair.
infelizmente você está vendo esse vídeo, não pôde vir à Expo, ou até você já veio e viu, né? Mas quem está vendo e não veio para a Expo, procura o ano que vem vir, porque tem sempre muita novidade, tem sempre muito trailer, tem sempre... E pega um fim de semana, pega agora as férias que estão chegando aí, dá um passeio aqui do Paraná para baixo, dá um pulo lá em Canoinhas, vai conhecer o Altair, vai tomar um café, vai filar um café por minha conta, eu pago pra você o café. Isso aí. E vai conhecer a fábrica do Altair. Obrigado, Altair. Valeu, obrigado, Ricardo. Um abraço. Valeu. A todos aí que estão nos assistindo. E a gente se vê trailerando por aí. Tchau. É isso aí.